E aí, meninos, meninas, tudo bem? Olha eu aqui de novo com a minha cara gorda. Bom, vocês têm acompanhado aí minha insatisfação com a repetibilidade e a diferença de conseguir uma eficiência previsível ou pelo menos próxima daquilo que a gente espera em cada abraçagem. E uma das coisas que eu tenho comentado é por tudo que eu tenho visto e revendo as coisas que eu faço, porque a cerveja artesanal é isso, né, cara? Você vai lá, faz, testa, não deu certo, tenta de novo, caralho, até você acertar. Uma das coisas que eu notei é, assim, eu faço a cerveja igualzinha. Por exemplo, fiz várias APAs, cheguei num ponto que, senão essa é a receita. Vou repetir, não consigo. Stout, tudo bem que eu não repeti nenhuma receita de stout, mas eu esperava uma eficiência e tal. Não conseguia. Fui braçar uma cerveja uma vez, eu não sei nem se foi uma Crian Ale ou se foi uma Blonde, é uma cervejinha baixa gravidade. Meu, entupiu, cara, fazer 20 litros, nunca tive esse problema. Fui fazer uma de alta gravidade, não tive problema. Eu comecei a desconfiar da moagem, né, dos grãos. E tudo me leva a crer que é um problema de moagem. Eu resolvi, então, investir num moinho de rolos, né? Porque ou eu compro lá na loja e moo lá no elétrico, que é de disco do mesmo jeito, só é mais rápido, mas a regulagem, o jeito de moer é o mesmo, ou eu moo na mão aqui em casa, eu, minha mulher, que nem você já viu, né? Bota a bicha pra moer ali e é uma bosta. Você não consegue dar um padrão, a moagem ou sai muito fina ou sai muito grossa. A maneira que o moinho de disco quebra os grãos não é a melhor maneira. Se eu falar assim, funciona, funciona, tudo funciona, cara. Só que você não consegue ter uma previsibilidade e uma repetitibilidade daquilo. A coisa não é um padrão. Se você quer ter o mesmo resultado, você tem que fazer as coisas como um padrão, senão você não vai conseguir repetir. Bom, eu comecei a pesquisar nos grupos de WhatsApp que eu participo. Todo mundo me indicava um fornecedor e tal. Não, esse cara é bom, esse aqui é bom. Fui dar uma pesquisada, o cara faz a mão a coisa, quer dizer, guerreiro, tá na luta aí. Entrei em contato com ele para comprar o moinho dele. Aí a gente conversando, falei do canal, o cara se interessou pela proposta do canal. A gente trocou umas ideias a respeito de uma parceria, do que fazer. E eu resolvi aceitar o convite e ele também, de a gente montar uma parceria. Ele me mandou equipamento e eu só estou fazendo isso porque é um equipamento que foi muito bem recomendado. Então eu não estou indicando aqui porque, ah, pô, o cara está me dando equipamento, o cara está me dando grana. Não, eu vou usar o equipamento, né? Eu ia comprar, mesmo que a gente não tivesse feito a parceria. Eu falei pro Cristiano, que é a pessoa com quem eu tratei o assunto. De qualquer forma, eu ia comprar o equipamento. Desse certo ou não desse nossa parceria, eu ia comprar o equipamento, porque é um negócio que eu preciso e eu quero e eu vou comprar. Eu tenho condições de comprar. E aliás, todo mundo tem condições de comprar. Então, vou fazer pra vocês, ó. Chegou, criança. Dead Mill, cara. O sonho do cervejeiro caseiro. Esse aqui é o meu. Então vamos fazer aqui um unboxing. Mas eu não vou moer hoje porque está de noite. Amanhã a gente vai moer e eu vou fazer um comparativo entre aquilo que a gente tem hoje, que é essas porcaria desses moinhos de disco, e um moinho de verdade, cara. Esse aqui, um moinho de verdade. Então vamos ver como é que eles mandam o equipamento. Ó, manualzinho de operação. Os caras são enjoados, cara. Coloridinho. Olha aí, como montar, como regular. Depois eu vou ler. Não vou ler agora não, que a porra da bateria da câmera tá acabando. Vamos ver aqui dentro. Olha aqui, ó. Todo isoladinho. Plástico bolha. Ó, ainda vem um brinde ainda, ó. Abridorzinho, ó. Show. Pesadinho, cara. Esse modelo aqui, moinho de dois rolos, em inox, cartilhado, com abertura para galão
de 10 litros. Você encaixa o galão aqui e mói. Eu vou ter que comprar o galão porque eu não tenho. Aqui estão as abas de regulagem. Liga a nossa furadeira aqui, ó. E pau. Aqui, ó. Você regula aqui nas orelhinhas, trava nessa daqui. Ai, cacete, é pesado o trem. Ó, você regula aqui, tem umas orelhinhas pra travar. Isso eu tô imaginando, tá? Eu não li o manual ainda não. Eu li o manual até de relógio, mas eu abri agora, então eu não li. Então aqui, ó, a cara do Dead Mill aí, ó. Dead Mill, porque se eu não me engano é o papai do Cristiano que faz. A empresa é Abril Brasil, não é isso? Ó, a gente vai fazer uma parceria. Vocês vão ver o nome deles. Abril Brasil fabrica, entre outras coisas, esse moinho aqui. Vocês vão ter um desconto na compra de um moinho desse novo. Se vocês ligarem lá, vai estar o contato aí na descrição do vídeo, e disser que vocês viram aqui no canal, você vai ter um descontinho para comprar o seu Dead Mill. Porque qual que é a intenção minha e das pessoas com quem eu tenho conversado sobre cerveja, sobre proposta, desde o início? Focar em pessoas como eu, como você, eu acho, pessoas como você, que estão iniciando no hobby, que, ou às vezes tem medo de iniciar no hobby. É, o investimento não é absurdo, mas é alto, né? Para você pensar assim, poxa, eu vou fazer cerveja para economizar. Caralho, você vai economizar, velho. Você gasta muito mais, mas não tem preço o prazer de você tomar a sua cerveja. Daqui a pouco nós vamos pegar do sul, vocês vão ver o que eu estou falando. Não tem preço você fazer a sua própria cerveja. Então, um equipamento como esse, que a gente deixa para depois, é fundamental no processo. Amanhã eu vou falar sobre o processo de moagem, a importância do processo de moagem e como deveria ser uma boa moagem. Paralelamente, eu vou fazer, sem sacanagem nenhuma, vou montar o meu moinho de discos. E isso eu não preciso falar que é sacanagem, porque vocês sabem, olhem meus vídeos para trás, eu reclamando disso. É, e a gente vai ver a diferença entre o padrão do esmagamento desse tipo de moinho e o padrão do disco. Empresa nacional, caseira, o cara faz à mão, faz sob encomenda. Preço de produto chinês. Preço de produto chinês. Só que qualidade, bicho. Made in Brasil por gente séria. Olha a qualidade da parada. Olha o acabamento. Vocês estão vendo só? Ó. Outro nível, velho. Outro nível. Estou muito animado. Tenho uma esperança que isso resolva um problema que eu vejo crítico no meu processo. E deve ser no processo de todo o cervejeiro. Porque não se esqueçam, né, cara? A moagem é que expõe o grão à água, vai proporcionar que as enzimas trabalhem. Se você tem grãos que não estão quebrados, você está jogando seu dinheiro fora. Se a casca está envolvendo todo o grão, não vai ter reação enzimática, não vai ter conversão de açúcar. Então, se você coloca o seu malte lá, 10% dele está mal moído, 5% dele está mal moído, você tem 10% a menos de eficiência, 5% de cara, linear, de cara. Jogou lá, tem 10% que está fechado, é a mesma coisa se você tiver jogado 10% a menos de peso do malte, ok? Amanhã a gente vai falar mais sobre isso, porque eu vou morrer, né, que eu vou fazer uma cerveja domingo, hoje é sexta-feira, vou fazer uma Dark Strong Ale, se tudo correr bem. E agora, meus irmãos, vou mostrar para vocês o prazer de fazer a sua própria cerveja. Quem acompanha o canal aí viu a saga da cerveja do suco. O suco tá aí. Vai abrir aqui a água do gás. Tem muita espuma. Deixa para ele mexer. Caga tudo. Mas ó, era para estar bem menos. Cara, acho que ele abriu as válvulas bem. Ó a criança aí. Cria eu pro sogro pra tomar. Gosta de cervejinha leve. Cervejinha espetacular, cara, pro dia a dia. Até amanhã a gente vai falar sobre moinhos. Seja bem-vindo, Bill Brasil. Dead Mill, aqui nosso
nosso moinho de rolos, a equipe Bio Brasil aí que muito gentilmente me recebeu, nos falamos um pouco aí por mensagem, mas da turma falei bastante com o Cristiano, mas a toda a equipe, saúde, sejam bem-vindos, que a nossa parceria seja muito boa para todo o cervejeiro caseiro. Veja na descrição do vídeo e compre seu moinho com desconto, cite o canal que você ganha um descontinho lá. Abraços, crianças. Bom, crianças, continuando a falar da moagem, hoje nós vamos fazer uma comparação entre isso aqui e aquele. Ups! Aquela figurinha lá, ó. Deixa eu sair da frente aqui para pegar o foco lá. Nosso Daddy Bill. Então, como a gente estava falando ontem, a moagem é um processo crítico, né? Em todo o processo de braçagem, a moagem é um processo crítico. Qual que é o objetivo dela? É você expor o endosperma dos grãos, quebrar ele, de que eles são ricos em amido, né? E você, durante a braçagem, ali as enzimas vão quebrar esse amido em açúcares, né? Tem que expor ele à água, né? E a temperatura da água vai ativar determinadas enzimas. Cada faixa de temperatura ativa uma enzima, vocês já devem estar craque nisso aí. Tem uma porrada delas, basicamente a gente mais trabalha a alfa e a beta amilase, né? Esses açúcares que as enzimas vão quebrar, as leveduras depois vão fazer o trabalhinho delas de converter aquilo em álcool, CO2 e todas as outras substâncias que tornaram a nossa cerveja um manjar dos deuses, uma bebida dos deuses. O que acontece? Quando você tem um moinho que moe muito fino, você pode ter problema com a eficiência, porque pode entupir, bloqueia a cama de grãos, né? aquele pozinho, ou bazuca, quem tem bazuca, fundo falso. Sempre, quando você está muito fino, ao invés de melhorar a eficiência, você acaba perdendo, porque circula menos, depois você tem que ficar mexendo e demora mais para clarificar, é um inferno. Muito grossa, o bicho fica com os endospermas lá dentro da casca, a água não penetra, as enzimas não trabalham, você joga dinheiro fora, você perde eficiência. Então o lance é você ter um equilíbrio na moagem, que você consiga expor bem os grãos e gere pouca farinha. Vamos falar assim, né? Eu até andei anotando aqui um negócio, por exemplo, qual que é a moagem perfeita? Vai, perfeita assim. O que a gente consegue fazer, deveria ser o que a gente conseguisse melhor. O mínimo possível de grãos inteiros, ou inexistência deles, tá? As cascas abertas, porém inteiras, ou mais inteiras possíveis, porque aí elas vão formar uma cama de grãos mais permeável, né? O mosto vai circular melhor. E os endospermas livres e quebrados em pequenas partes, que fica mais fácil o contato dele com a água, mais enzima trabalhando nele ali. Quanto menor os pedaços do endosperma, melhor. Mais pouca farinha. Seria a moagem ideal. Eu vou mostrar aqui a diferença do processo e por que vale a pena investir num Dead Mill. Essa encrenca que eu uso até hoje. Até ontem eu usava essa encrenca aqui. Vocês já viram minha mulher abraçando aqui. Daqui a pouco ela vai vir aqui usar o novo. Então o processo disso aqui é assim, né, cara? Você vai moendo. Eu tô aqui com o Marisota, quer dizer, um malte de primeira. Malte campeão. Então você vem aqui e regula. Sai um monte de grão inteiro. Olha como é que sai a moagem. Aí você solta um pouquinho, porque tá criando muita farinha, e trava essa porcaria dessa rosquinha, daqui a pouco ela solta. Ela continua saindo farinha e grão inteiro. Sem falar que é o seguinte, esse processo aqui eu fazia no dia anterior, porque demora. Agora vamos aqui pro nosso Daddy Mill. É que o meu tripé aqui tá pequenininho. Vamos lá. Vou tentar mostrar a diferença aqui para vocês. Ó,
Nenhum grão inteiro, as cascas estão quebradas. Deixa eu pegar aqui, deixa eu tentar pegar aqui para vocês verem como é que fica. Ó, o grão, ó, você dá uma encostadinha, ele solta o endosperma da casca. Ó. Ele não está inteiro. Ó, também não está moído. Então essa deveria ser a maneira de você moer. E sem falar o seguinte, cara, ó. Um quilo aqui. Já foi. Eu ia levar, eu tenho que fazer agora aí. Eu tenho que fazer 10 quilos, moer 10 quilos praticamente. Eu ia levar mais de uma hora certamente para fazer isso. Com aquela encrenca lá. Isso aqui nós vamos fazer em alguns minutinhos. Beleza? Seja bem-vindo, Dedmil, ao nosso canal, nosso novo parceiro. Ligue lá, diga que você viu aqui no canal do cara, da cara gorda, no canal do Wellington, e peça o seu desconto, que tem um descontinho para quem disser que viu aqui no canal. Dedmil, equipe Bio Brasil, sejam bem-vindos.